Olá, eu sou o repórter Newton Santos, este é o canal NBS e eu trago para você mais algumas boas notícias. Confira! Mauá começa ano com boas notícias, entre elas, economia no bolso do trabalhador com esgoto mais barato. Tem futebol em estádio reformado e diversão gratuita nas férias das crianças. Após uma reforma no estádio Pedro Benedetti, custeadas pela prefeitura, que há décadas não recebia sequer revitalização, a cidade rompeu um jejum de 34 anos sem a cidade possibilitar a ter representante da importante Copa São Paulo de Futebol Júnior. O Índio Mauá Futebol Clube arrastou cerca de 7 mil torcedores para assistir ao espetáculo em campo, mas com o pé esquerdo perdeu no primeiro jogo por 3 a 1 do Atlético do Ceará. Mas o Índio lançou uma flecha de esperança e nesta segunda-feira, dia 6, voltou ao campo e levou raça e emoção até os últimos minutos finais. Com o estádio mais uma vez lotado, o jogador Tan fez o gol da vitória nos acréscimos. A equipe mauaense derrotou o Sena de Nova Andradina, no Mato Grosso do Sul, por 1 a 0. Com o resultado, a equipe chegou aos 3 pontos e mantém chances de classificação para a próxima fase da competição. Na próxima rodada, o Mauá Futebol Clube enfrenta o Avaí na quinta-feira, dia 9, às 15 horas e 15 minutos. O gol da vitória do time da casa foi marcado nos acréscimos do segundo tempo, aos 48 minutos, por Natanael, após chute cruzado. Veja trechos do gol transmitido pela TVila. Tá de centroavante lá o Vidotto, ó. Olha ele aí, Vidotto, escorou, a bola na ponta direita, chute! Gol do Mauá! Dele, tá! Camisa número 10 é a dele! Eu falei! O Vidotto virou centroavante! Escorou, deu passe pro Tan, que fuzilou de pé direito! O prefeito Átila Jacomucci esteve presente assistindo ao jogo e prestigiando aos jogadores, técnicos e dirigentes junto aos torcedores. Nesta terça-feira, dia 7, mais uma vez o prefeito Átila Jacomucci volta em uma transmissão ao vivo comemorar e compartilhar mais uma vitória do povo, onde por meio de decreto havia determinado que a BRK deveria, já em janeiro, reduzir em até 20% o valor do esgoto. Porém, a justiça, por meio de liminar, havia suspendido o decreto do prefeito. Não contente, Átila recorreu e venceu mais uma vez. E o TJ São Paulo, Tribunal de Justiça de São Paulo, deu parecer favorável ao governo do prefeito de Mauá, Átila Jacomucci, nesta terça-feira, dia 7, pela manutenção da redução em até 20% da tarifa de esgoto já a partir deste mês. Em sua transmissão, Átila atribuiu que a conquista vai de encontro aos anseios do trabalhador mauaense, que além desse desconto no esgoto, terá também os 10% da taxa de lixo, que havia determinado em dezembro. Nós conseguimos vencer, vencemos, é isso mesmo aqui. Tá aqui em minhas mãos aqui um mandato de segurança, gente. O mandato de segurança tá aqui, através da desembargadora Ana Liatti, nós conseguimos vencer, isso mesmo, o povo venceu. Conseguimos derrubar o mandato de segurança da BRK, da gigante BRK, né? E agora, finalmente, o povo de Mauá pode dar as mãos ao céu, agradecer a Deus e dizer que nesse momento agora, a partir da zero hora de amanhã, né, o esgoto não será mais caro que a água. Nós vamos reduzir 20% a tarifa de esgoto, isso mesmo. O esgoto não vai ser mais caro que a água aqui na nossa cidade. Essa é a vitória do povo, é a vitória da justiça. E hoje estou muito feliz, estou falando aqui com muita alegria, porque a gente sabe a luta que foi de trabalhar, acordar cedo todos os dias, trabalhar por essa cidade, dormir tarde, mas o momento da recompensa chega, gente.
chega, né? Ter esgoto de qualidade, a gente sabe quantas cidades sofrem com a falta de água, e também não fomos nós aqui, né, que temos toda a culpa pela falta de água na nossa cidade. A cidade cresceu, aumentou, nós saímos de 230 mil habitantes para quase 500 mil habitantes, com a mesma rede de água, não houve investimento no passado, mas também estamos resolvendo a questão da água. Vamos estar com a Sabesp até o próximo dia 15, dia 16, para que a gente possa assinar um acordo junto à Sabesp, trazer investimento, acabar com a dívida. As pessoas pensam, bom, prefeito, eu pago água e a Sama não paga a Sabesp. Não era nada disso. Não era nada disso, a Sama não tinha capital de investimento para investir na cidade, nas redes de água, para levar água de qualidade. Agora nós vamos ter a Sabesp, vamos acabar com a dívida e vamos trocar a dívida para o investimento. Quanto muitos, não foi o prefeito Átila que ia resolver os problemas do saneamento em 4 anos como prefeito. Por que que outros que passaram aí como prefeito não resolveram o problema da água? Porque não tiveram coragem de sentar, encaminhar uma lei para a Câmara Municipal e realmente discutir com a Sabesp. Não só para devolver para saber, mas trocar a dívida para o investimento. Átila aproveitou para alfinetar alguns pré-candidatos, né, que usam a internet comemorando a liminar da DRK, onde os pensamentos são voltados ao pessoal e não ao coletivo como um todo. Por que que muitos que agora criticaram, que deram risada, quando comemoraram, ao invés de comemorar quando o prefeito assinou o decreto de redução da tarifa de esgoto, teve vereadores aí, vocês sabem, né? E algumas pessoas que estavam comemorando, que querem ser candidato, querem alcançar essa cadeira aqui. Essa cadeira não é minha, essa cadeira é do povo. Só senta nessa cadeira quem Deus permite, né? Não é perseguindo, não é humilhando as pessoas que vai sentar nessa cadeira, não, gente. Por que que eles não tiveram? Eles comemoraram a derrota do povo quando a BRK conseguiu um mandato de segurança para manter a tarifa de esgoto no mesmo valor, acima do valor da água. Agora é diferente. Nós vencemos, o povo de Mauá venceu. Contudo, o bem venceu o mal mais uma vez. E o esgoto será mais barato já a partir de fevereiro, declarou Átila Jacomucci. E para este mês de férias, as crianças terão atrativos gratuitos a partir de 10 de janeiro a 23 de fevereiro, com a chegada do The Black Circus. As sessões serão às segundas, quintas e sextas, a partir das 20h30. Aos sábados e domingos, às 16h, 18h e 20h30. O circo estará estacionado no Paço Municipal de Mauá, na rua Gabriel Marques. Para participar, é importante chegar com cerca de 40 minutos de antecedência para garantir o ingresso. Traga sua família e venha se divertir. Obrigado por nos acompanhar. Aproveite e se inscreva em nosso canal, curta e compartilhe. Um forte abraço e até a próxima!